Olá, turma do terceiro ano, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Kelly e você está aí e eu estou aqui para mais uma aula do componente curricular de geografia. Então, estudantes, nessa aula a gente vai dar continuidade ao tema do impactos ambientais. Porém, a gente vai estar falando também, né, das atividades econômicas desses impactos, tanto na área urbana quanto na área rural. Então, vamos aprender um pouco hoje sobre os impactos ambientais para a gente poder concretizar esse aprendizado? Então, vamos, olha. Impactos ambientais das atividades econômicas do campo e da cidade. Aqui está essa imagem, né? A professora trouxe ela de novo nessa aula. Olha como está o nosso planeta. Ele está feliz nessa imagem? Não, né? Ele está muito triste, está desgastado. Olha quanta poluição no chão aqui, nas nossas águas, né? As nuvens todas sujas por conta da fumaça, da poluição dos automóveis, de algumas fábricas, como a gente falou na outra aula, não é mesmo? Então, essa é a imagem que a gente, infelizmente, está vendo hoje do nosso planeta, da nossa Terra, do nosso meio ambiente. Então, nessa aula, a gente vai poder aprender um pouco sobre esses impactos ambientais, sejam eles no campo ou na cidade. Relembrando, né, que a gente aprendeu na outra aula, ó, impacto ambiental é a modificação causada no meio ambiente devido à ação humana. Ou seja, estudantes, a ação que você, que a professora, que nós, seres humanos, causamos aquele ambiente, né? Seja ela uma modificação para o bem, por exemplo, quer ampliar a casa, né? O papai quer fazer lá um quarto maior, ele vai estar modificando aquele ambiente, construindo, aumentando. Isso é uma coisa legal, uma coisa boa. E tem também aquelas modificações ruins, né? Que é quando a gente corta uma árvore que estava ali tão linda, ajudando o meio ambiente no ar puro para a gente respirar. Né? Quando a gente joga aquele lixo no chão, a gente também está modificando aquele ambiente para o ruim, para a poluição. Esse também é um ponto negativo. O meio ambiente é, somos todos nós e aquilo que nos cerca. A gente aprendeu isso na outra aula também, né? Que tudo que está em nossa volta faz parte do meio ambiente. Todo lugar que você, que a professora está, faz parte do meio ambiente. Nós também somos parte desse meio ambiente. E os impactos positivos e negativos, o que eles são? São as atitudes boas ou ruins que tomamos com relação ao meio ambiente, né? Então, na aula, a gente vai aprender como tentar, né, diminuir esses impactos negativos, como ajudar em casa, ajudar na escola, a ter impactos positivos e fazer o meio ambiente sobreviver e ficar bacana para a gente poder viver aqui nesse planeta. Agora, gente, eu trouxe para vocês uma música. Ela chama Herdeiros do Futuro. E quem compôs essa música foi Toquinho e Vinícius de Moraes. A professora trouxe a letra da música para vocês. A música vai tocar e eu gostaria muito que vocês fossem acompanhando com a leitura. Quem sabe cantar, canta aí em casa que a música é muito legal. Vamos escutar? A vida é uma grande amiga da gente, nos dá tudo de graça pra viver. Sol e céu, luz e ar, rios e fontes, terra e mar. Somos os herdeiros do futuro, e para esse futuro ser feliz, vamos ter que cuidar bem desse país. Vamos ter que cuidar bem desse país. Será que no futuro haverá flores? Será que os peixes vão estar no mar? Será que os arco-íris terão cores? E os passarinhos vão poder voar? Será que a terra vai seguir nos dando
o fruto, a folha, o caule e a raiz. Será que a vida acaba encontrando um jeito bom da gente ser feliz? Vamos ter que cuidar bem desse país. Vamos ter que cuidar bem desse país. Será que no futuro haverá flores? Será que os peixes vão estar no mar? Será que os arco-íris terão cores e os passarinhos vão poder voar? Será que a terra vai seguir nos dando o fruto, a folha, o caule e a raiz? Será que a vida acaba encontrando um jeito bom da gente ser feliz? Vamos ter que cuidar bem desse país. Vamos ter que cuidar bem desse país. E aí, gostaram da música? Muito linda, não é mesmo? Olha o finalzinho dela, que legal esse refrão, olha. Vamos ter que cuidar bem desse país. Vamos ter que cuidar bem desse país. Qual é o país que a professora está falando aqui? A gente trouxe aqui, né? Representado por várias pessoas, é o nosso Brasil. É onde você mora, onde a gente está, né, gente? A gente tem que cuidar bem do nosso país. E para a gente cuidar do nosso país, do nosso planeta, do nosso meio ambiente, a gente tem que pensar e ter atitudes positivas, né? Saber como lidar, como cuidar. E a gente vai estar mostrando aqui na aula outras formas de você poder ajudar. Ah, professora, eu sou criança. Eu sou muito pequenino. Não. Com a sua atitude pequenininha, lá na frente você pode mudar muitas coisas que vão ajudar muito o nosso meio ambiente. A vida é uma grande amiga da gente, né? A gente tem o privilégio de estudantes de estar vivos, de estar aqui nesse mundo, nesse planeta maravilhoso. E ela sendo amiga da gente, a gente tem que cuidar, a gente tem que querer viver bem. Quem quer viver no meio da poluição, no meio da sujeira, né? Ninguém gosta de viver assim. Não é legal você ter um jardim bonito, uma praça aí no seu bairro bem cuidada, uma escola bacana com tudo limpinho. E para isso a gente tem que cuidar. Vamos refletir. O que você acha que herdará no futuro de acordo com a letra da música? A letra, o tema da música, né? O nome da música chama Herdeiros do Futuro. Então, estudantes, o herdeiro que ele está querendo dizer é você. Não é a professora, o papai, a mamãe, é você. É quando você crescer, os seus filhos, vocês vão herdar esse futuro. Então, você tem que cuidar do seu planeta, do seu meio ambiente, para você ter esse futuro, para você ter um lugar bacana para viver. Então, né, para a gente conscientizar, nós somos os herdeiros do futuro. Você aí que está em casa agora, mesmo aí com 9, 10 anos, você é responsável. Você é um herdeiro do futuro. Será que no futuro a terra que vocês herdarão estará melhor para se viver? Eu acredito, ó, que sim, porque você está estudando, você está aprendendo a cuidar do planeta Terra. Né? Às vezes o papai e a mamãe não teve a chance de aprender, de entender como fazer atitudes positivas para ficar com o planeta legal. Mas você tem essa chance, a professora está aqui ensinando como você pode praticar aí mesmo na sua casa, na sua escola, atitudes que vão ajudar o meio ambiente, vai diminuir o impacto negativo e ó, vai ter um planeta lindo e maravilhoso para você herdar. Ainda refletindo, olha, quem vai querer viver assim nesse planeta? Olha que triste essa imagem. Fumaça, sujeira, as árvores secas, sem vida, né? Muito triste. Não é melhor a gente viver assim? Num planeta rico de natureza, que é o nosso Brasil, cheio de árvores, com céu limpinho,
E não é difícil da gente ter essa imagem real na nossa vida. É só a gente conscientizar e cuidar para o nosso planeta ficar assim. A interferência do homem no meio ambiente. Então, o homem, nós, seres humanos, a gente interfere tanto no campo, para quem mora na área rural, quanto na cidade, com os impactos ambientais. Como assim, professora, interferência? Olha um exemplo. Lá no campo, na área rural, você vai lá, mamãe acabou de comprar aquele pedaço de terra grande, estava cheio de árvores lá plantadas. Mas você tem que construir a casa, você tem que construir um cercado para colocar seus animais. Isso tudo são modificações no meio ambiente. E aí, através daquela atividade de agropecuária, né, de plantar, de colher, a atividade de pecuária, que você vai ter ali a vaca produzir o leite para poder vender, são modificações daquela área que são, sim, também atitudes positivas que vai ajudar a gente a viver. E na cidade? Onde pode ter esses impactos, essas modificações? O tempo todo, você que mora na área urbana, você às vezes vem no centro da cidade e vê um prédio novo, ou um lugar que está em construção, ou um supermercado que quer ampliar a sua loja e muda aquele lugar todo. Isso são modificações que a gente vê na área urbana, que serve também para o nosso desenvolvimento. Esses impactos, eles podem ser positivos, como a professora falou, no campo, né? De plantar, para poder colher, para poder vender, para a gente se alimentar. E na cidade, para o desenvolvimento, para o crescimento, para o emprego, né? O papai às vezes está procurando emprego, aquele lugar ampliou, o papai vai ter a chance de conseguir trabalhar. E tem também os negativos, né? Que às vezes não é muito planejado, ou deixa o lixo ali depois daquela obra, ou lá no campo, destrói árvores que não precisa, polui rios. Então a gente tem que pensar e trabalhar para ter atitudes sempre positivas. E também, gente, dentro das atitudes negativas, lembrando uma coisa que a gente passa muito até aqui, na nossa cidade de Governador Valadares, as queimadas. Quem aí já viu a Ibituruna pegando fogo? Não é muito triste? E como que acontecem essas queimadas? Por atitudes, ó, muito simples e feias. Às vezes uma pessoa tem um lixo, não quer esperar o dia que o lixo vai passar, põe uma fogueirinha. Aquele fogo pequenininho espalha com o vento e queima nossas árvores, e queima tudo, e faz aquele poluição que o ar fica sujo, né, por causa da fumaça, e ainda destrói a natureza, matando animais, árvores. É muito triste. Isso é uma atitude negativa que a gente tem de modificação do meio ambiente. Aí aqui, ó, algumas atitudes boas que impactam o meio ambiente de forma positiva. Olha, evitar vazamentos, torneira pingando, cano quebrado e desperdiça muitos litros de água. Você olha aquela torneira só pingando ali, você acha que não tem problema, mas ela pingando um dia inteiro é muita água que é desperdiçada. Na hora do banho, ensaboar, desliga o chuveiro. Tá na hora de você passar o seu shampoo, passar o sabão no seu corpo todo? Desliga o chuveiro um pouquinho, depois liga de novo para poder enxaguar. Essa atitude, ó, pequenininha, você já vai estar ajudando o meio ambiente. Aí outra atitude positiva. Ao escovar os dentes, desliga a torneira. A professora falou isso na outra aula também. Não use mangueiras, use baldes para lavar o carro, a sua bicicleta, a sua calçada, como a gente falou na outra aula, né? Aquela água que sai da máquina de lavar, que a mamãe lava a roupa, a gente pode colocar num balde e usar ali para poder lavar a calçada. Economizar energia elétrica, olha que interessante, ó. Troque suas lâmpadas comuns pela de LED. A economia é de até 90%. Iluminando e durando muito mais. Nas aulas de ciências, a professora já falou sobre a lâmpada de LED. Ajuda o meio ambiente, ajuda o papai e a mamãe a economizar. E qual é a lâmpada de LED? Olha, é essa aqui. Aquela que tem a luz branca, você tem ela aí na sua casa? Ela é muito boa, viu, gente? Outro impacto que a gente pode fazer, né? Olha essas duas imagens. O lixo aqui descoberto, todo jogado no chão,
E aqui a gente tem o lixo todo fechadinho, certinho, esperando a sua coleta. Então, né, essa atitude aqui está negativa, ó, muito ruim. E aqui a gente tem uma atitude positiva. Tá vendo? Coisa simples que você pode ajudar a mamãe a fazer aí na sua casa. Impactos ambientais negativos. É muito triste, mas são muitos os negativos, né? A professora trouxe alguns para vocês entenderem e ver como que é triste essas atitudes. Ó, aqui a gente tem muito lixo jogado no rio. Aqui a gente, gente, parece que não, mas é uma praia. Olha, tem até urubu ali mexendo no lixo. Olha quanta sujeira na praia. Aqui tem um X numa panela, é óleo. Muitas vezes a mamãe, né, fritou alguma coisa em casa e joga o óleo na pia. Esse óleo, pelo cano, ele vai e polui os nossos rios. E aqui na cidade tem alguns pontos de coleta, ou até mesmo aí na sua comunidade, no seu bairro, pessoas que fazem sabão em barra. Esse sabão é produzido com óleo, o óleo usado. Então, às vezes, a mamãe conhece, ou a vovó, você pode pedir a mamãe para juntar esse óleo numa garrafa de refrigerante vazia, fechar e doar, porque esse óleo não vai para o meio ambiente e ainda vai produzir um sabão que é muito bom, deixa as roupas branquinhas, que a professora já usou, e ajuda ainda alguma família que pode estar desempregada, né, a fazer aquele sabão e ter uma renda em casa. Olha quanta atitude positiva você pode fazer com uma atitude só. Muito bacana. E aqui, né, a poluição da fumaça que sai dos automóveis, né? Muitos carros na cidade e solta aquele fumaça que sai do motor ali, tudo, e faz uma sujeira e polui o céu, o nosso ar fica pesado quando a gente vai respirar. Isso é, infelizmente, atitudes negativas. Aí a gente tem aqui, né, que a professora falou, olha essa foto, ó, quando a Ibituruna pegou fogo, olha que triste essa imagem. Normalmente, quando a Ibituruna pega fogo assim, fica voando pelo céu várias fuligens, que é aquele pozinho preto, suja a nossa casa toda, às vezes a roupa está no varal, fica com mau cheiro de fumaça, por conta de atitudes negativas de uma pessoa que fuma, que jogou aquele cigarro e não apagou, ou alguém que colocou um lixo igual aqui, ó, tá com preguiça, tá com pressa, não quer esperar a coleta seletiva, faz um monteio e coloca lixo na rua. É muito perigoso as queimadas, né? Então isso aí a gente tem que se conscientizar. Os impactos ao meio ambiente descritos acima nos mostram que não só as indústrias e grandes empresas, mas nós também contribuímos com os danos ao meio ambiente, tanto no campo, na área rural, como na cidade, na área urbana. Se cada um fizer sua parte, junto teremos bons resultados e o planeta agradecerá. Então você, estudante, pode sim ajudar, né? Se a professora, você tá vendo aí a mamãe juntar o lixo, quer fazer fogueira, fala, não, mamãe, é perigoso. Esse fogo, o vento pode espalhar e pode queimar nossa Ibituruna. Pode matar os nossos animais, a nossa fauna e flora, que tem tantos animais bonitos lá no Pico do Ibituruna. Então, todos esses cuidados de pouquinho que você faz aí na sua casa, você pode ajudar o meio ambiente, pode ajudar o nosso planeta, que você vai herdar, que você vai crescer, que os seus filhos, os seus netos e todo mundo aí para frente vai poder viver. Agora a gente vai fazer algumas atividades, para a gente poder entender tudo que a gente aprendeu nessa aula, ó. Olha o desafio. A gente vai ligar nessas imagens aqui, a professora pegou do gibi da Mônica, você gosta de ler, de ver as tirinhas? É muito bacana. E a gente vai fazer a ligação do que é os impactos positivos e os impactos negativos. Olha a primeira imagem. Cascão tá bravo com a Magali, ela jogou a pedaço da melancia que ela acabou de comer no chão. Isso tá certo? Isso é um impacto negativo, né? Que feio, tem que jogar no lixo. Isso, crianças, para vocês que chupam uma balinha, descasca aquela balinha e joga aqui, ah, papel pequenininho, para jogar no chão. Joga um, joga dois, fica aquele monte de lixo, entope os bueiros, aí vem aquela chuva forte, inunda sua casa, suja sua casa.
Nossa, meu Deus, o prefeito não cuidou, ninguém limpou. É culpa sua. Com aquele pedacinho de papel de bala que você jogou no chão, você contribuiu para isso. Então, uma atitude pequenininha negativa pode virar um problema muito grande. Então, a gente tem que cuidar. Se tem o lixo, joga no lixo. Ah, não tem nenhuma lixeira. Guarda no bolso. Quando você vê uma lixeira, você joga no lixo. Muito legal isso, tá? E essa outra imagem, olha, a gente tem os dois amiguinhos aqui, ele tá soltando o passarinho. Ai, que lindo, o passarinho tem que viver solto, né, na natureza, para ele ser feliz, para ele poder cantar. Então, isso é um impacto positivo, muito bem. A outra imagem, a gente tem a Mônica escovando o dente. Mas olha lá se a torneira tá ligada. Tá não, ó, ela fechou a torneira para ela poder escovar o dente e depois ela enxaguou a boca. Então, isso é uma atitude positiva, isso mesmo. E a última imagem aqui, olha, o coleguinha foi mexer no computador, foi estudar ou estava jogando, pegou no sono e aquele computador ficou ligado, gastando energia da mamãe que não está tendo aí dinheiro para ficar pagando a conta de luz e ainda puxando energia à toa que faz mal para o nosso meio ambiente. Então, isso é uma atitude, né, de impactos negativos. E isso cabe também, estudantes, para você que fica jogando, vendo vídeo com o celular no carregador. Além de ser muito perigoso, gasta muita energia. Descarregou o celular? Desliga ele, deixa ele lá sozinho até ele pegar a carga completa e depois você mexer. E lembra de tirar o carregador da tomada. E aí, você gostou da nossa aula? Nossa aula acabou. Eu espero que eu tenha plantado aí a sementinha da conscientização para você entender a importância de pequenas atitudes que faz grande diferença no nosso planeta que você vai herdar. E não fica por aqui, hein? É muito fácil agora você acessar essa e outras aulas na nossa plataforma SMEDGV. E para fazer isso é muito simples, é só você apontar a câmera do seu celular para essa imagem aqui que está no canto da tela. Perdão, aqui. E também não se esqueça de se inscrever no nosso canal do YouTube e as nossas mídias sociais. Fiquem com Deus, ó. Até a próxima aula.